Salve, salve! Estação Cultura no ar, pelo sinal digital da TVE, emissora pública de televisão da Fundação Piratini. No programa de hoje, a gente conversa sobre literatura, artes cênicas. Nós também temos informações sobre a Semana de Cultura do Rio Grande do Sul, no Uruguai. E antes disso tudo, a gente escuta a música de Carlito Magallanes, que é um dos participantes desse evento, mas depois a gente conversa um pouco mais sobre isso. Por favor, Carlito. Muito bem, no segundo bloco tem mais música com Carlitos Magallanes e a gente conversa sobre esse evento que acontece lá no Uruguai, essa Semana de Cultura do Rio Grande do Sul. Bom, a Feira do Livro de Porto Alegre está se aproximando. Enquanto ela não chega, nós revemos uma matéria, uma reportagem com o jornalista Juremir Machado da Silva, que lançou neste ano o livro intitulado Raízes do Conservadorismo Brasileiro, Abolição na Imprensa e no Imaginário Social. Em 1888 é um ano esquecido pela história branca. A afirmação é do jornalista e historiador Juremir Machado da Silva. No seu livro Raízes do Conservadorismo Brasileiro, ele revela detalhes sobre o fim da escravidão a partir de documentos dos arquivos da imprensa e também de outras fontes. Juremir, por que este ano estaria no esquecimento? Pois é, por várias razões. Primeiro, porque depois de um certo tempo, os negros começaram a crer que a abolição de 1888 teria tido dois problemas. Um, ela passou a ser vista como uma concessão da coroa, o que não é verdade. E segundo, ela não teria resolvido o problema dos negros. Eles teriam deixado de ser legalmente escravos, mas teriam sido jogados à margem, marginalizados. Portanto, eles acabam por se perguntar, comemorar o quê? Uma libertação que produziu marginalização e que não teria sido o resultado da luta dos negros, mas uma concessão.
Então, esse é o viés do esquecimento pelos negros. E tem o viés do esquecimento pelos brancos, que pode ser exemplificado de uma maneira bem direta. Nós temos o caso de livros de sucesso, best-sellers no país, do Laurentino Gomes. Ele fez 1808, 1822 e 1889. Ele pulou 1888. Ele escreveu livros sobre as três datas da história branca: chegada da família real, a independência e a república. Por que ele não escreveu sobre 1888? A gente pode dizer que o século XIX no Brasil foi um século curto, um século breve. Ele começou em 1808 com a chegada da família real e terminou em 1888 com a abolição. Porque a proclamação da república é consequência da abolição. A partir do momento em que aboliu a escravidão, o império ficou praticamente liquidado. É preciso que os negros aceitem, compreendam, admitam que a abolição foi uma vitória deles, antes de tudo. Não foi uma concessão da coroa, nem de longe. A coroa acabou se dobrando, se submetendo, se esgueirava, ficou na saia justa, tinha uma certa simpatia, mas não queria se comprometer, não podia desagradar os cafeicultores do Rio de Janeiro, principalmente. Então ficou em cima do muro. A coroa era o PSDB da época. Não se posicionava. Dava um passo para frente, dois para trás. Então, a luta só se decidiu por três razões. Porque ela aconteceu fortemente nas ruas, com manifestações, com fugas em massa. Fugas em massa. Nos últimos anos, os negros debandaram. E com isso, eles foram objeto de muita violência. Mas eles conseguiram acelerar o processo. Ela se deu também no parlamento, onde gigantes parlamentares lutaram pelas leis gradualistas, ventre livre, sexagenários, e depois a própria abolição. Uma luta de gigantes. Ali teve gente imponente, como Joaquim Nabuco, Rui Barbosa e tantos outros. E ela se deu fortemente em jornais, pequenos jornais, panfletos, combativos, engajados, apaixonados, onde brilharam grandes jornalistas, talvez o maior jornalista de todos os tempos do Brasil, negro, José do Patrocínio. Então, se a gente fosse pensar assim, quem foram os grandes líderes do processo de abolição? Foram negros. José do Patrocínio, André Rebouças, todos negros. Nos termos da época, mulatos, filhos de mãe negra, com pai branco, mas negros. Então, os negros só têm a se orgulhar da abolição. Como esses fatos revelam paralelos, né, entre o Brasil daquele século e o Brasil de hoje? Muita coisa, por exemplo, a terminologia usada pela classe, pela elite da época é a mesma de hoje. O que, que dizia a elite brasileira um pouco antes, na semana principalmente em que se decidiu pela abolição? E a abolição foi costurada, decidida e feita em 6 dias, em maio. O que, que diziam os conservadores? Eles diziam assim, prestem atenção, vejam o que vocês vão fazer. A irresponsabilidade do que vocês estão fazendo vai quebrar o país. O que, que vai acontecer com esse país se toda a mão de obra for liberada? Isso é absolutamente irresponsável, impatriótico. Isso é um ato de falta de civismo. Nós queremos chamar vocês à responsabilidade, a um comportamento ponderado, à moderação. Eles falavam disso, irresponsabilidade, radicalismo, fanatismo, falta de patriotismo, todas essas coisas que se usa hoje. Tanto assim que o Paulino de Souza, que era senador pelo Rio de Janeiro, era um dos mais combativos, fez muitos discursos naquela semana decisiva, ele chegou a falar o seguinte, no desespero para tentar barrar, ele disse o seguinte, essa lei, a Lei Áurea, é inconstitucional, antieconômica e desumana. Inconstitucional, o escravo era a propriedade do seu dono, como uma cadeira, como a cria da vaca, como eles diziam, como qualquer coisa. Outro aspecto, antieconômico, que eles organizar a produção, eles queriam garantir a safra do café. Eles queriam poder aproveitar mais 3 meses, mais 6 meses, mais 1 ano.
Além de tudo, eles tinham uma grande preocupação de caráter financeiro. Praticamente todos os empréstimos para financiar a produção de café, eles eram garantidos, eles eram tomados no Banco do Brasil e garantidos com hipoteca de escravos. Então, pegava o dinheiro hipotecando escravos. Então, como é que ficariam as garantias? Esse era um problema inconstitucional, antieconômico e desumano. Por que desumano? Como vai ser desumano? Vai libertar os escravos? Porque ele teve um momento de cinismo total e ele disse a verdade. Eles vão ser jogados à morte. Como foram? Porque nada foi concebido para incorporar essa população. Eles foram jogados à morte. Eles estavam dizendo, com ar falsamente penalizado, eles estavam dizendo a verdade. E o Juremir estará na próxima terça-feira falando sobre o tema do livro no evento Café na UFSCpa, ou seja, a Faculdade de Ciências da Saúde de Porto Alegre. Às 7h30 da noite, o evento tem entrada franca e acontece no anfiteatro Heitor Mazon Cirne Lima, no prédio 3 da Faculdade de Ciências da Saúde de Porto Alegre. Nelson Rodrigues, importante dramaturgo brasileiro, tem seu universo criativo percorrido pelo diretor de teatro gaúcho, radicado no Rio de Janeiro, Luiz Arthur Nunes. Nesta entrevista concedida ao repórter Newton Silva, durante o último festival de inverno aqui na capital, ele fala da importância de Nelson Rodrigues. Luiz Arthur, como é que Nelson Rodrigues inaugura o teatro moderno brasileiro? É de uma forma espetacular, bombástica, com o vestido de noiva. Ele já havia escrito uma peça antes, A Mulher Sem Pecado, que é bastante inovadora, é o primeiro texto dele, mas que passou completamente desapercebido. Foi feita uma montagem que não chamou atenção. E aí ele escreve Vestido de Noiva, que é dirigido por Zimbinski, um diretor polonês, europeu, que veio fugido da guerra e que trouxe todas as técnicas da encenação moderna para o teatro brasileiro e encontrou no texto do Nelson, Vestido de Noiva, o veículo para realmente fazer uma encenação em que a linguagem diretorial, né? A linguagem do diretor, do encenador, manipulando o discurso da cena, principalmente a iluminação, ele era excelente iluminador, né? Ganhava relevo em contraste com aquele teatro mais tradicional que se fazia na época no Brasil, que era aquele teatro da comédia de costumes, de uma cena estática. Na sua pesquisa você fala de duas escolas, o naturalismo e também o melodrama presentes na obra do Nelson Rodrigues. Sim. E são escolas que a gente vê como opostas. É, exatamente. E ele, por incrível que pareça, ele consegue reunir as tradições do melodrama e do naturalismo. Em diversos sentidos, ele se apropria de técnicas, de procedimentos narrativos, como, por exemplo, no melodrama, os personagens são extremamente passionais, exacerbados, têm uma aspiração por valores idealizados. Os personagens dele são assim. E o naturalismo, por outro lado, é aquele olho que capta a realidade, a língua falada, os costumes, principalmente do Rio de Janeiro, né, do subúrbio carioca, da Zona Norte, e ele mistura as duas coisas. Então você vai ver personagens extremamente melodramáticos, passionais, completamente irracionais nas suas paixões, ao mesmo tempo habitando um contexto social, linguístico, de costumes, de valores, extremamente brasileiro e extremamente carioca. E aí ele vai explorando as técnicas narrativas, os valores, as linguagens específicas de cada uma dessas escolas, vai misturando e o resultado é algo, é uma terceira coisa, que é extremamente original. Da estreia de Vestido de Noiva em 43 até o ano que vem, são 75 anos, né? Sim. E Nelson continua sendo hoje um dos dramaturgos mais montados no Brasil, se não o mais montado.
A obra de Nelson Rodrigues tem uma atualidade? Eu acho que sim. Primeiro, eu acho que tem uma atualidade no sentido dele ser um grande dramaturgo, de ser um grande poeta do palco. Então, há uma universalidade nesse sentido. Nesse sentido, vamos dizer assim, mais estético, independente da temática. Mas se a gente for pensar em termos de temática, nós vamos ver uma realidade brasileira que ainda se percebe atualmente. Nós vamos ver mazelas da desigualdade social, nós vamos ver uma questão da exploração da mulher, da objetificação da mulher, nós vamos ver valores conservadores, intolerância moral, moralismo, que a gente vê até hoje, né? Então, dá para dizer que nos dois sentidos, tanto no sentido de ser um grande dramaturgo, um poeta do palco, e nesse sentido ganhar um status de universalidade, né, do grande artista, ao mesmo tempo a realidade brasileira que ele retratou na década de 50, 60, continua tendo, vamos dizer assim, os mesmos problemas em formas diferentes, evidentemente, né? Mas continua tendo uma problemática de mazelas sociais, né? De injustiças, de preconceitos, os mesmos hoje em dia do que na época que ele os retratou. Luiz Arthur, alguma peça que você pretende montar de Nelson, assim, no futuro próximo? Sim, eu estou com um projeto de montar ou Otto Lara Resende ou Bonitinha Mais Ordinária. Vai ser no início do ano que vem, em São Paulo. E é uma das peças mais fascinantes do Nelson. Esse é o meu próximo projeto, Nelson Rodrigues. Legal, muito obrigado. Prazer. Bom, antes de fazer um zoom intervalo, que vai ser bem rapidinho, uma dica. A jovem cantora e compositora indie folk norte-americana, Julie Byrne, faz apresentação única em Porto Alegre, no Instituto Ling, neste sábado, dia 21. Ela vem ao Brasil para mostrar seu segundo álbum. A gente vai para o intervalo e já voltamos. Estamos de volta com Estação Cultura e a gente segue ouvindo música com Carlitos Magallanes, acompanhado da Duna Elias e do Guaraci Guimarães. Por favor. Thank you.
Terceira Semana da Cultura do Rio Grande do Sul, no Uruguai, acontece de 22 a 28 de outubro em Montevidéu, Artigas, Salto e Parque del Plata. O evento pretende fazer um panorama da atividade cultural aqui do sul do Brasil. O Carlitos Magallanes se apresenta com seu grupo no Teatro Sala, na capital uruguaia. Bom, aqui no estúdio, vai nos dar mais detalhes de como vai funcionar essa apresentação, que vai ser uma intersecção entre várias possibilidades musicais e culturais do Plata, né? Tipo, é Uruguai, Argentina, Rio Grande do Sul. É isso, Carlitos? Exatamente. Boa tarde, um prazer imenso estar contigo aqui para trazer a informação de lo que a gente vai fazer por lá, por minhas terras, Uruguai. Voltando, então tem essa intersecção, né? Porque tu vai levar uma música desse show, um show de tangos, né? Nós vamos fazer o show Tango e Milonga. Nós estamos com uma formação maravilhosa. Tenho a família Aguirre em sua totalidade, pais e filhos. Dunia Elias no piano. La viola. Álvaro Aguirre. Violino, Omar Aguirre. Pai, também foi Aguirre, no cello, Milene Aliberti, no contrabaixo, Guaraci Guimarães, e na parte vocal, de Patrícia Magallanes, minha filha, vem Capel e Maurício, na dança, e este servidor de vocês, com essa turma maravilhosa, na minha terra, Uruguai. Um grupo bem grande, né? E essa relação tua com o tango, assim, apesar de tu ser uruguaio, com o tango, que é muito relacionado à Argentina, e mostrando mais uma vez essas não, mas o tango era rioplatense, hoje é Mercosul. Já que, por exemplo, se fala hoje com total propriedade, Gardel é uruguaio, nascido em Tacuarembó. E o maior parceiro de Carlos Gardel era brasileiro, Alfredo Lepera, nascido em Santos. Entonces, decir, la contribución que Brasil dio para el tango también es muy importante, muy, muy, muy importante. Entonces, yo siempre digo, el tango hoy es Mercosul. Então, faz muito sentido também se fazer tango aqui no Rio Grande do Sul também, isso? Sim, aqui é maravilhoso. Tem gente que gosta, são apaixonados por tango, porque na época, antigamente, se escutava as rádios diretas de Buenos Aires e de Montevideo, entravam aqui, principalmente aqui em Rio Grande do Sul. E aí tu veía escutando todas as emissoras de rádio lá tocando tango. E o tango é uma parte sentimental, é uma música que entra muito na pessoa. Gosta, nem que samba, são imortais. Bom, e o evento leva mais expressões da cultura gaúcha para essa semana, né? Exatamente. Está o Circo Tol, de Pelotas, vai o Samuca e seu acordeão com um grupo. E nós estamos na Sala Verde de Montevideo. Vamos a hacer la presentación, no sé, el día 26 de este mes, con ese grupo maravilloso que estamos consiguiendo elevar. Un agradecimiento especial a Víctor Hugo, que fue quien habló con mi esposa, con Marisa, que es mi empresaria, y pudimos tener esos amigos que a muchos años estamos tocando juntos. Y eso es formidable, poder llevar lo que la gente hace. Hace 40, un poquito más de 40 años que no toco en Montevideo. Pois é, essa conexão está, tipo, existe uma proximidade geográfica e uma curiosidade entre ambos espaços, de um conhecer a música do outro, tanto do Rio Grande do Sul, a música do Uruguai chega aqui de alguma forma, a música brasileira também chega na música produzida aqui. Então a importância de estar fazendo essa semana lá para ti, qual é, mano? Tu imagina, não? Eu vim aqui a Brasília, Porto Alegre, em 1975, por 40 dias, a convite de meu grande amigo, meu grande parceiro, meu irmão, hoje, lamentavelmente, saudoso, Carlos Garofalo, pianista, arranjador, por 40 dias, já se completaram mais de 40 anos. Cada dia se transformou num ano. E eu poder voltar à minha terra com esse grupo seleto de músicos,
para fazer o que a gente gosta de fazer. Tu imagina, não é? Uma expectativa maravilhosa, algo indescritível. Então, uma boa viagem para você, certo? Agradeço, boa sorte por lá, com os eventos. Muito. E mais informações, a gente passou o site ali para quem vai estar pelo Uruguai nesse período para acompanhar as coisas que acontecem aqui no Rio Grande do Sul, lá, ou descobrir coisas novas para quem ainda não teve oportunidade de acompanhar por aqui. Bom, a gente encerra o Estação Cultura de hoje pedindo um pouco mais de música, Carlito. Vai ser um prazer. Vamos a terminar esta nossa apresentação de hoje contigo com um tango que o Uruguai está festejando os 100 anos. La Comparsita, o tango mais famoso do mundo, é uruguaio, de Gerardo Mato Rodrigues. E faz este ano 100 anos de sua primeira toque, digamos, através de uma murga, porque não era tango. Foi feito para tocar em tempo de carnaval. Terminamos com esse tema e te agradeço muito, muito este espaço para estar contigo e os ouvintes daqui do Canal 7. Bom, nós agradecemos a presença, esperamos estar aqui sempre para recebê-los. Por favor.